Vinícius, reage à história por trás da menina do sigilo perigoso. Sigilo perigoso, mano? Como é que seria um sigilo perigoso, exatamente? No caso, se é um sigilo, então ninguém sabe, né? São segredinhos entre as pessoas, então... Como é que funciona esse negócio aí de sigilo perigoso? Que eu não consegui raciocinar isso aí direito agora. Pra amizade continuar, no sigilo perigoso a gente vai se pegar. No sigilo perigoso a gente vai se pegar. É um vídeo normalzão de adolescente dançando, né? Só que esse vídeo aqui ele é meio diferente, né? O povo fala que é bizarro. Tem algo medonho por trás desse vídeo? Ai, que medinho! Deixa eu entrar aí, mamãe perfeita na porta. Começando pelo mais bizarro desse vídeo aqui, é o pé dessa menina aqui, mano. Pelo amor de Deus. Esse aqui não é um ser humano, não. Esse aqui é o Chewbacca. É o pé do Mike Myers lá do Halloween. Essa aqui usa o mesmo chinelo desde quando tinha uns 2 anos de idade. Eu não falo muita coisa, não, que eu sou exatamente desse jeito também. Quando eu vi esse bang aqui pela primeira vez, velho, eu pensei que o esquema tava aqui na sombra dela, porque se liga, ela dança. Parece que é uma rã se contorcendo, possuída. Tá possuído um trem desse. Capiroto entrou no corpo da rãzinha. É, foi isso aqui que eu observei. Eu olhando o vídeo todo e não achava. Ah, não, Vinícius, não é isso aí, não, filho. Ô, você já é miope, cara. Você tá ficando mais miope. Então tem que ir lá no oculista lá, ver esse bang aí. O esquema mesmo tá nessa doidona aqui, ó. Tá vendo que a menina faz exatamente o que essa menina aqui faz, cara? Então é aí que tá o esquema, entendeu? E essa aqui é uma bruxa. E essa bruxa tá fazendo essa outra aqui metalhada como se ela fosse um bonequinho, entendeu? Naquela parece com aqueles bonequinhos mesmo lá, isso aí é fato, né? Mas, mano, pelo amor de Deus, cara, vai tomar no brioco fedido. Moreninho dos seis, mano. Eu queria vergonha na cara. Existe uma coisa muito conhecida, né? Chamada coreografia. Você com certeza já deve ter ouvido essa palavra, né? Caso você não conheça, é a coreografia dessa porcaria dessa música aí, cara. O que foi um simples videozinho de dança com coreografia. Ah, então o louco de refri aqui, então, é um bruxão também. Ele faz quase exatamente a mesma coisa lá. Ele só é meio molengão, meio paradão. Parece que não curte muito se movimentar, né? Fazer uns exercícios. Prefere pintar o cabelo do que fazer uma esteira. Você pode até estar achando ridículo o vídeo dessa menina aqui dançando, velho. Mas se você for maior de idade, é claro, e beber uns golinhos, você começa a dançar, cara, você se sente a pessoa mais da hora do mundo. Eu não sei o que essa menina aqui usou pra estar se contorcendo dessa forma. Eu achei mais bonita até a coreografia da ranzinha aqui, que é a dela, né? Quando pega, no sigilo perigoso, a gente vai se pegar. A menina parece que tá internada na maca de hospital, tomando aquele choque. A coreografia da Han é a melhor e não tem papo. Eu não consigo parar de olhar pro pé dessa menina, velho. Cada passo é um terremoto a mais lá na... Qual que é o país mesmo que tem bastante terremoto? Se você aí for uma menina e algum dia for brigar com uma doidona dessa, fez-se a troça pra ela não usar as pernas dela não, viu? Porque a cada bicuda que você toma, filho, torce pra tomar um tiro. Antes de tomar um soco do John Jones do que uma pesada dessa menina na cara. Caraca, mano. A posiçãozinha que eu parei aqui do vídeo aqui tá parecendo o The Truth lá do GTA San Andreas. Aí tá, é esse o esquema, entendeu? É por isso que esse negócio viralizou e eu... O povo tá falando assim: ah, esse caso me traumatizou tanto. Nossa, as bruxas existem, está controlando a menina. Essa menina aqui parece aquela doidona, né? Canta. Ai, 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 ai. Mano, eu sinto uma energia negativa vendo o vídeo do sigilo perigoso. Na verdade, você não sente energia negativa nenhuma, fia. Essa energia negativa se criou depois que o povo começou a trollar o centro. O povo inventa essas trollagens pra enganar a gente idiota. Ai, meu Deus, eu fico arrepiado só de ver o vídeo. Mentira, cara. É um vídeo de dança, meu. Tá que é um lugar esquisito, com gente esquisita, ambiente esquisito, tudo esquisito nesse vídeo. Mas não perca noites e noites de sono por causa de uma porcaria dessa. Queria vergonha na sua cara, rapaz. Gente, a bruxa controlando ela. Pra amizade continuar, no sigilo perigoso a gente vai se pegar. No sigilo perigoso a gente vai se pegar. Nossa, agora que eu tô observando aqui como é retardada a menina ficar lá enquanto a menina tá dançando, né? A Maria José embaixo. Maria José é o nome da ranzinha aqui, é? Se bem que agora não tá parecendo a ranzinha, né? Tá parecendo um caranguejo. Cada movimento que essa doidona faz é um animal diferente. Ela agora virou um escorpião. Agora virou um elefante Mickey Mouse. Agora virou uma lontra. Agora virou uma baleia. Agora uma foca. O saguadinho. É real, real. Eu acho que esse vídeo aqui é meio bruxado, sim, viu? É meio maconhado, jambado. É tudo de ruim esse vídeo aqui agora. Nossa, eu tô praticamente quase metade do vídeo falando sobre um vídeo só, cara. Ela só sabe a coreografia. Fia. O que é uma coreografia? Mas quem tá me ligando? Minha mãe me chamando pra jantar na casa dela, velho. Ui.
Ah, não. Esqueci que eu tenho que gravar vídeo pra esse diacho desse canal flopado. Espero que esse vídeo desflope meu canal, em nome de Jesus. Se você viu o vídeo até aqui, você vai ser obrigado a mandar esse vídeo aqui pra 500 mil pessoas, viu? Anda logo, vai! Eu vou ter que me render ao like e ativação de sino. Deixa o like aí, ativa o sino aí, viu? Pra desflopar o meu... Homero, eu já tô meio ocupado, mas amanhã eu vou aí de tarde. O que você está comendo de bom aí? Se for filé de frango, eu largo esse vídeo aqui e já vou correndo lá agora, filho. Eu sonhei com essa mesma música, devo me preocupar? Ah, pronto, mano. Pronto. Quando você pensa que o TikTok vai melhorar, cara, chega os usuários e desgrama com o negócio tudo de novo. Ah, não. Agora vamos ver as explicações. Mensagem ao contrário no vídeo do sigilo perigoso. Ah, mas essa música também é tiração, cara. Ô, gente, para de criar vídeo e colocar essa música aí, mano. Ô, será que o bagulho é realmente assim ao contrário mesmo? Eu vou colocar essa mesma música do lado contrário aqui no Vegas pra ver o bang aí. Cara, eu já tô com medo real disso. Acredita que eu tô começando a ficar meio esquisitão também agora, velho? Mas eu acho que não seja o vídeo em si. Eu acho que seja essa galera aí que fica colocando essa música diabólica aí. Então, velho, eu tava torcendo muito pra que realmente fosse alguma brincadeira de IA, mas infelizmente eu tava errado, velho. E o diacho da música de trás pra frente fala exatamente isso. Essa música não é de Deus não, mano. A música seria essa aqui, no caso. Ah, eu até veria aqui, mas só de ver essa cara de Cássio do maluco aqui, eu já não vou querer não. Pronto, essa é a desgreta de conta que fez todo mundo ficar com medinho agora, se cagando nas calças. Se liga que ela fez um maluco de 23 anos de idade, casado, fica com medo de uma musiquinha de funk. É pra você ver o sinal diabólico, ó, dois dedinhos pra cima e um pra baixo. Mais ou menos assim, né? Hoje irei explicar a história macabra do vídeo do fundo. Numa pequena cidade, na escola pública, uma menina chamada Isabela se destacava por sua paixão pela dança. Ah, historinha esse bagulho aí, que merda é? Enquanto dançava a música no sigilo perigoso, um colega começou a gravar sua performance. Que novidade. Quem percebeu era que, ao fundo, uma misteriosa menina imitava os movimentos. Ô corpo, para de arrepiar com a merda dessa, isso é tudo mentirinha, para com isso. Mas com as mãos, parecendo uma figura sombria e enigmática. Essa menina, Maria, era conhecida na escola como alguém com habilidades e peculiares, sugerindo uma possível linhagem de bruxaria em sua família. Eu tô achando que esses gestão aí que ela começou a fazer, acho que as duas se combinou alguma coisa mais ou menos assim, ó. Fecharam o dedo depois, invocou alguma coisa muito louca no vídeo que acabou viralizando e todo mundo tá com medo agora. Um menino chamado Pedro, um estudante silencioso e observador, revelou-se um mago talentoso, que imitava os gestos de Maria com uma destreza mágica. Por que que eu tô vendo isso? Enquanto Isabela continuava, risos sinistros ecoavam pelos corredores, revelando alunos zombeteiros e que, na verdade, eram espíritos brincalhões, observando a cena com malícia. Na sombra projetada pela dança de Isabela, surgia a figura de um sapo, um símbolo arcano, ligado a tradições mágicas. A dança atua como um catalisador, despertando habilidades e mágicas latentes em Maria e Pedro, enquanto os espíritos zombeteiros se divertem com a situação. Ah, é tipo um ritual o negócio então. O que elas fizeram aí foi um ritual pra conquistar as almazinhas pra ela. Na minha opinião, a menina que tem coragem de dançar numa escola é inimiga da timidez. Ela já não tem medo e vergonha de mais nada nessa vida. Até gente que desfilava mesmo, eu já achava essas pessoas incríveis. Eu nem de educação física na escola participava de vergonha. Você imagina esse povo. A teoria bizarra da menina dançando ao som. Nossa, mano, todo vídeo explica exatamente a mesma coisa. Ao fundo, uma misteriosa menina imitava os movimentos de Isabela. Uma misteriosa menina. Faz o seguinte, por favor. Sai no portão da tua casa agora, ou qualquer lugar que você estiver, só sai. Olha pra cima, olha pra baixo. Se tiver gente na rua, você vai ver umas 5, 6, 7 meninas aparecendo igualzinha com essa aí, doido. Ah, eu tenho medo porque a filmagem é bizarra. Não, a filmagem não é bizarra não. É o celular da pessoa que é ruim mesmo. Algumas pessoas estão falando que essa menina é algum tipo de bruxa. E se você reproduzir o vídeo de trás pra frente... Pô, se é uma luz no fim da vida, então quer dizer que a pessoa vai pro céu. Apesar que elas não especificaram a cor também, né? Vai que era uma cor vermelha, filho. E é uma luz que tá um pouco inclinada pra baixo, assim. É a luz do fim da vida do tobogã. Literalmente só é um vídeo viral estranho. O povo começou a olhar os bagulho e ficou inventando historinha e tal. E tem gente farmando muita view com isso. Que é exatamente o que eu tô tentando fazer agora. Tchau pra vocês. Muito obrigado. Não se esqueça de ativar esse sino do diacho. Live toda noite aqui no canal. E sigilo... Ah, vai se lascar.